Olá, bem-vindos a mais uma Agenda Cultural da TV Alerj. Abrimos essa edição com o espetáculo Terra Desce. A peça traz à cena a fábula do primeiro carioca, fruto da relação de um homem branco português com uma mulher indígena. Terra Desce segue em cartaz até o dia 17 de setembro, de quinta a domingo, às 7 horas da noite, no Teatro Oi Futuro. O cantor e compositor Mussa faz uma série de shows na cidade do Rio de Janeiro. As apresentações são do seu novo álbum, Caruru Connection, com uma sonoridade que passa pelo samba, jongo, baião e outros ritmos da MPB. O cantor promete levantar o público com um som cheio de autenticidade. Durante o show, os espectadores vão ganhar uma história em quadrinhos com as letras das músicas. No dia 7 de setembro, na Arena Sandra de Sá, em Santa Cruz, às 8 horas da noite, e no dia 8 de setembro, no Centro da Música Carioca, na Tijuca, às 7 horas da noite. Tem beija-flor, bem me quer e tem jasmim. Esse é o nosso jardim, um mundo de felicidade. A exposição Vertigo, O Que Você Vê, apresenta fotografias abstratas de Ricardo Poch. As obras exploram a interação entre imagem e objeto, formas geométricas variadas e combinações espaciais infinitas. A exposição no Centro Cultural dos Correios vai do dia 1º de setembro ao dia 14 de outubro. O horário de visitação é de terça a sábado, de meio-dia às 7 horas da noite. A entrada é gratuita. O Foto Rio 2023 está completando 20 anos e traz atrações imperdíveis no Centro Cultural Justiça Federal. Serão 6 exposições com temas como racismo, a escravidão, a decolonialidade, o feminicídio e o preconceito de gênero. O Foto Rio 2023 vai ocupar o CCJF até o dia 15 de outubro. As portas estão abertas de terça a domingo, das 3 da tarde às 7 horas da noite. Com muito samba, shot, reggae e forró, Rogério Essen apresenta o seu mais novo trabalho em show aqui no Rio. O cantor e compositor segue pela Cidade Maravilhosa para o lançamento do álbum O Olho de Deus Não Joga Dados. Em uma mistura envolvente de estilos musicais, Tim Rescala apresenta seu novo álbum em concerto na Sala Cecília Meirelles. Para Essências é o mais recente projeto musical do compositor, arranjador e maestro. O lançamento de Para Essências vai ser em um concerto na Sala Cecília Meirelles, no dia 6 de setembro, às 6 horas da tarde. Da ProArte, porque o rancho aqui corrói ter. A dupla Troá promete show especial na Zona Sul do Rio. As cariocas Manuela Terra e Carolina Matias apresentam ao público as canções do seu segundo álbum, Deboche, que conta com participações especiais, além de releituras de sucessos de Jorge Benjor. O encontro vai ser no dia 2 de setembro, sábado, às 5 horas da tarde. E ninguém vai achar. Depois de muito sucesso em São Paulo, a Inquilina chega a Niterói para a curta temporada. A peça da premiada dramaturga norte-americana Jane Silverman narra o encontro de Sharon e Robin, duas mulheres maduras que viram suas vidas do avesso. O espetáculo está em cartaz até o dia 10 de setembro no Teatro da UF, com apresentações às sextas e sábados, às 8 horas da noite, e aos domingos, às 7 horas da noite. Ah, agora ficou mais claro. Obrigada. Que bom, é cheio de nuance. É, mas ficou mais claro. Obrigada. De nada. A Agenda Cultural fica por aqui. TV Alerj, o canal do povo. Até a próxima.